Olá, muito boa noite. Você, internauta, ligado na Livre TV. Muito obrigado pela audiência de todos. Sejam bem-vindos. Estamos ao vivo, direto de Parnamirim, Rio Grande do Norte. Arena Marrada, mais uma noite de grandes jogos aqui ao vivo pela Livre TV. Hoje nós teremos mais dois jogos. Você já acompanhou aí na nossa tela de abertura? Jogos de hoje, né? Dia 30, ao vivo, Base Futset versus Pitbull. Na sequência, nós teremos às 22 horas, Seleção versus São Paulo de Nova Esperança. 22 horas, ao vivo, na tela da Livre TV. Na transmissão de hoje, nós não temos ainda a entrada ao vivo do Helder. Ele hoje ainda continua com problemas técnicos para entrar conosco ao vivo. Mas nós teremos hoje a participação do Thiago, que está conosco ao vivo e vai ser o nosso comentarista da partida. Boa noite, Thiago! Opa, boa... Oi. Me ouve, Johnson? Opa, sim, tô te ouvindo. Boa noite, oi, tudo bem? Tudo ótimo. Pois é, dois jogos hoje. É, esse campeonato que tá fazendo o Parnamirinense e também o Potiguar como todo, o campeonato estadual, se apaixonar pelo futset, conhece, tá tendo a oportunidade de conhecer. E quem já conhece, tem a oportunidade aí de ver novos craques, ver novas equipes, ver novas táticas, coisas diferentes, situações diferentes, com equipes que vêm de cidades que muitas vezes não se enfrentam no dia a dia, né? A gente está muito acostumado com os campeonatos regionais, com os campeonatos que a gente vê as equipes tradicionais já se enfrentando e que acaba ficando... Eu não diria monótono, mas as equipes se conhecendo, acaba que você já sabe um pouco o que esperar de cada equipe. Quando você tem um campeonato misto, um campeonato que faz aí essa mistura de várias, que traz todo o Rio Grande do Norte para jogar junto aqui e para participar desse campeonato estadual, a gente tem essa oportunidade maravilhosa e a oportunidade de ver jogos com muitos gols, Johnson. A gente tem acompanhado, quero inclusive mandar o pessoal do Pitbull, né? Eu que dei sorte no último jogo, na hora que eu entrei na partida, na hora que eu comecei a assistir a partida, no primeiro jogo deles que eu acompanhei. Eles estavam com o placar de 1-0, em seguida, 5 minutos depois que eu entrei, já estava 4-0 o jogo, 4-1 o jogo, desculpa. E a equipe dos Pitbulls entra em campo hoje aí para tentar manter essa hegemonia, tentar manter os bons resultados. E vai enfrentar do outro lado a equipe base de futset, né, Johnson? Que também tem um futebol bastante encorpado, tem trazido para a gente aí jogadores que vão demonstrando uma evolução nesse campeonato e que com certeza vão trazer para a gente uma ótima partida nessa noite aqui de quarta-feira. Johnson, eu vou aproveitar também, daqui a pouco vou para ir mantendo também todo mundo atual, eu vou trazendo também informações do Campeonato Estadual de Futebol. A última rodada está acontecendo hoje e eu vou trazendo, conforme forem acontecendo os resultados, eu vou trazendo aqui a classificação nessa hoje, que é a última rodada do Campeonato Estadual também, do Campeonato Estadual de Futebol de 11. E vai definir aí quem vai disputar o título no quadrangular final. Então, daqui a pouco eu vou trazendo alguns detalhes, algumas informações, mas agora eu jogo de volta para você, Futset, aqui na Livre TV. Ok, Thiago, muito bem. Olha aí, a equipe de preto que a gente está vendo agora na imagem, a equipe do Pitbull. A equipe do Pitbull é essa equipe que está aqui à nossa direita. A equipe do Pitbull. E à nossa esquerda, Base Futset, à nossa esquerda, está conosco aqui na noite de hoje. Então nós vamos trazer todas as emoções. O Thiago vai estar comigo comentando sobre a partida e a gente vai trazer para você que está acompanhando aí no Facebook, no nosso canal no YouTube. Continue curtindo, compartilhando, a sua participação é muito importante, deixando a sua mensagem, deixando o seu like. Compartilhe publicamente, é importante. Dá uma força pra gente aí no nosso canal, também lá no
no YouTube, né? Se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações, é importante para que a gente possa ter, alcançar novos... Johnson. Opa, pode falar, Thiago. É, o pessoal sempre compartilha muitas informações, que sempre tem os torcedores e diretoria, presidente, todo mundo que não pôde ir para uma rada, mas que faz parte das equipes, sempre participa com a gente no YouTube e no Facebook. Eu queria convidá-los a mandar aí pra gente o que vocês tiverem de dados e de informações aí dos jogadores, para que a gente também, para que eu, por exemplo, eu que sou novato nessa área do futsal, Johnson, estou aprendendo com vocês aqui a cada dia, para que eu também possa conhecer melhor todos esses jogadores e toda essa galera que está aí. Base de futsal, para mim, e eu pedi isso justamente por conta da minha impressão, Johnson. Agora começou o jogo, já jogo para você, mas a minha impressão nesse momento é que são jogadores bem novos, bem jovens, e isso é algo que me traz muita felicidade para um campeonato como esse. Muito bem, Thiago. Thiago, você falando esse assunto aí me fez lembrar o seguinte. Gostaria de reforçar o pedido do Thiago com o seguinte detalhe. Você que é dirigente do time, presidente, você que faz parte do time, pode trazer para a gente as informações em relação ao time, né? Quanto tempo o time existe? Olha aí o lance. Chegada ali do time do Pitbull, primeira chance, frente a frente com o goleiro no rebote. Quase que consegue chegar ao primeiro gol o time do Pitbull, que joga ali vermelho. Base Futset jogando de verde e branco. Mais uma bola batida pro gol agora o time do Base. Base Futset versus Pitbull ao vivo aqui na Livre TV. Então, Thiago, a gente só finalizando a questão que eu estava trazendo. É que você que é diretor, presidente, está à frente de um desses times, você pode trazer quanto tempo faz que o time existe, quantos jogadores fazem parte do time, onde fica a sede, onde vocês treinam. Tudo isso é importante, passar para o torcedor, e essa informação pode trazer aqui para a gente na transmissão, e a gente vai estar divulgando para que a gente possa conhecer cada vez mais os times, né? Quem são os patrocinadores, que empresa acredita em vocês, qual a marca que vocês estão carregando aí no uniforme. Tudo isso é importante, então não deixa de trazer essas informações para a gente, vai colaborar bastante. E também com o torcedor, né? O torcedor vai adorar essas informações, conhecendo um pouco mais sobre o seu time, ou o time que ele gosta, né, Thiago? Exatamente. É importante a gente trazer esses detalhes que fazem parte do contexto da partida, para que a gente, muitas vezes a gente tenta entender baseado só no que está vendo, mas quando você tem informações mais complexas, mais completas, desviou e foi para fora escanteio. A gente acaba entendendo melhor os contextos e as nuances das partidas. Então, você que mandar esse comentário, eu vou estar acompanhando no Facebook e no YouTube, será muito bem-vindo, será aí. Eu ficarei muito grato, eu como repórter, trabalho com comunicação e com repórter já há 8 anos, Johnson, e estou agora engatinhando, começando no futsal, já nesse campeonato que é maravilhoso. Muito bem, Thiago, vamos trazer todas as emoções a você que está conosco aí no nosso canal no YouTube, você que está no Facebook, pode compartilhar, pode seguir, pode deixar o seu like. Lembrando que lá no nosso Instagram, nós vamos estar postando sempre todas as informações sobre as partidas. Então você quer acompanhar quem vai jogar, quais foram os resultados, lá no Instagram da Livre TV, @LivreTV. Já a gente coloca na tela. Para você que está chegando agora na nossa transmissão, nós temos aí o time do Pitbull jogando de preto e verde e branco, o time do Base Futset. Redes sociais da Livre TV, para você que acompanha nossas transmissões, nós agradecemos demais a sua audiência. Olha aí, nosso Instagram, @LivreTV, e o nosso canal no YouTube, Livre TV, também você encontra rapidinho aí as nossas transmissões.
Abraço de lateral. Mais uma vez a gente não recebeu ainda as escalações dos times, né? Inclusive a gente está tentando aí junto à organização da competição criar uma metodologia para que a gente possa receber essas informações minutos antes, saber quem está jogando, quem está no banco, quais são os jogadores que estão fazendo parte dessa partida, para que a gente possa divulgar quem hoje está fazendo parte da equipe do Base Futset, do Pitbull. Mas infelizmente a gente não tem ainda essas informações. Inclusive foi passada aqui a informação sobre a arbitragem, mas a gente já conferiu, houve mudança na arbitragem. Não é a Mariana a árbitra principal que está nesse jogo de hoje. Talvez ela esteja na próxima partida das 22 horas. Thiago, quais são as suas primeiras impressões na partida de hoje? Os dois times tiveram chance já de ambos os lados, né? Placar 0-0 ainda. Olha o chute do gol. Assim, as equipes estão se enfrentando de igual para igual, gente. E isso acaba fazendo com que se abra muito espaço na zona defensiva. Então, os contra-ataques, as jogadas em velocidade vão ser bastante, bastante exploradas nesse jogo. E quem conseguir tem que ter a quebra do placar para desequilibrar o adversário. O primeiro tempo é fundamental que as equipes vão para cima, porque quem consegue abrir o placar já desestabiliza, já joga a responsabilidade no colo do adversário e consegue respirar um pouco mais dentro da partida. Então, os dois vão saindo, mas não pode dar uma de doido, né? Não pode sair a bunda. Tem que também ter aí a marcação bem firme na zaga. A gente vê a equipe do Pitbulls aí com três jogadores na zona defensiva, na marcação, dois jogadores na intermediária, já para fazer justamente essa marcação mais cerrada no momento que o time da base do 7 está fazendo o ataque apenas com cinco. Quatro jogadores na primeira linha, na última linha, e só um jogador na última. Então, não fica no mano a mano, tem espaço para conseguir fazer, para trabalhar essa defesa, para trabalhar a marcação tanto individual, e alguém sobra ali para fazer para dobrar a marcação ou para fazer uma marcação por zona. Sabendo trabalhar direitinho essa linha de marcação aí, a equipe do Pitbull vai ter uma chance boa de contra-ataque. Agora a base do Futset vai precisar de muita habilidade, passe e também daquela personalidade, né, do jogador que tem o diferencial para conseguir quebrar essa última linha do Pitbull, que está muito bem postada ali na defesa. Ok, muito bem, essa é a avaliação do Thiago que está conosco hoje nos comentários da partida. Agradecer mais uma vez o Thiago a sua disponibilidade de estar conosco aqui na transmissão. O Thiago que já esteve aqui direto da Arena Amarrada, sendo o nosso repórter de campo, trazendo todas as informações, e hoje ele está remotamente aí direto do seu escritório virtual, entrando conosco ao vivo. Mais uma vez agradecer aos nossos internautas. Nós temos muitas mensagens já aqui no chat da Livre TV, no nosso canal no YouTube, também no Facebook. Lembrar você que está assistindo a gente no Facebook, aliás, no YouTube, né? Nós tivemos uma falha ontem na conexão. Caiu a conexão no YouTube, mas a gente continuou lá no Facebook. Então, se isso acontecer lá do YouTube, você vai para o Facebook. Nós estamos lá também ao vivo, transmitindo esta partida de hoje. Nós teremos dois jogos. O primeiro já está rolando. Olha aí que chance do time do Pitbull na entrada da área. O jogador deu de bico ali. A bola foi para fora. Mais uma chance de gol perdida pelo time. Aliás, duas, né? Pode falar, Thiago. Pega papel e caneta aí para anotar a lista, a escalação da equipe do Pitbulls, passada aqui gentilmente pelo Anderson Freitas, que está com a gente aqui no canal do YouTube. Mandou todo mundo aqui da equipe do Pitbulls. Pode pegar papel e caneta aí para... Olha o gol! Gol! Time do Base Futset. A bola na entrada da área, a gente estava aqui se concentrando para ver essa questão de se anotar a escalação. Por isso é importante que a escalação chegue antes, né? Chegando agora, a gente está no meio da transmissão, fica complicado a gente
anotar esses detalhes. Mas você pode passar, Thiago, se você tiver informação, pode passar aí para os nossos internautas, quem está jogando. É, vamos lá, vou passar, vou cantar aqui. Opa, show. Vou cantar a escalação. Primeiro, vou falar a respeito do lance do gol, né, que era o que eu estava falando pouco tempo atrás. A equipe do Base Futset aproveitou ali o diferencial, conseguiu fazer os jogadores caçarem a linha de defesa. E numa jogada parecida com aquelas jogadas de futsal, onde a batida cruzada encontra um jogador na segunda trave, o Base Futset conseguiu abrir o placar. O Anderson passou a lista pra gente aqui, pra você, torcedor que tá ouvindo. Eu passo já pra você também no WhatsApp, viu, Johnson, pra facilitar aí a comunicação. Goleiros: Marconi, Louco. Defensores: o fixo, 3, Pequinho. 4, Cassinho. 8, João Pedro. 14, Pedrinho. E 2, Luquinha. Meias: 5, Thiago. 6, Lilo. 10, Bebeto. 11, João. Seguindo, João Fiapo. E atacantes: 7 e 9, Tony. Esses são os jogadores da equipe do Pitbulls. E está completando a informação, dizendo que ele já tinha enviado desde hoje à tarde a escalação. Depois eu vou entrar em contato com você, Anderson, para você mandar. Quando eu for mandar para a organização, é lógico que é muito mais importante que você mande para eles, mas que no momento que você mandar para eles também copiar a gente aí, que a gente já fica também ciente da escalação da equipe. Um grande abraço para o Anderson Freitas, que mandou aí a escalação da equipe do Pitbulls. Vou dar um abraço especial aqui para o Bruno Júnior, desejando boa noite lá no nosso canal no YouTube. Obrigado pela audiência. Nossa, de falta ali. O pessoal já cobrando o jogo aqui. A gente teve um atraso no início da partida, que na realidade tinha uma pelada antes, né? E essa pelada, ela atrasou 15 minutinhos, devido ao tempo que é de uma hora para cada pelada que acontece aqui no Marrada. Então a gente agradece aqui. Para cada jogo, 1-0. Base Futset 1, Pitbull 0. Estamos aí próximo dos 15 minutos. Nenhum dos times pediu tempo ainda. Fabiano também está conosco, mandando um alô especial aí. Hoje tem São Paulo, de Nova Esperança. Verdade. Já ao vivo aqui na Livre TV. Olha o lance. Batida para o gol, batida para fora. Bola com muita força ali, mas por cima. Aproveitar para dar um alô especial aqui pro Heron Santa Rosa, sempre acompanhando a gente, mandando um like aí nas transmissões e sempre que pode participar conosco. Heron Santa Rosa. Aproveitar para dar um alô também muito especial. Olha, eu sempre fico muito feliz. Eu não sei se os colegas que já passaram pela Livre TV, se eles lembram da Livre TV ainda, né? Mas eu fico muito feliz em ver pessoas que passaram pela Livre TV. Olha o lance, bola batida pro gol, com um desvio ali. Quase que a bola entra com aquele desvio ali de cabeça pelo jogador do time do Base Futset. Red Bull chegando com mais uma chance. Bola batida pro gol, bola perigosa. Já cobrado o escanteio, bola batida pro gol, chega a zaga. Bate e rebata, a bola explode no jogador da base ali. Base Futset vai pra lateral. Aproveitar e mandar um alô especial para o Ricardo Santos, que hoje faz parte da Jovem Pan. Inclusive, ele participa das transmissões do futebol do Campeonato Potiguar. Ricardo Santos, quando vocês ouvirem aí a voz do Ricardo Santos, lembrem-se que ele já esteve aqui na Livre TV, apresentou o programa Ricardo Santos na Livre TV, no início da Livre TV em 2011, 2012, 2013, 2014. Então, um grande abraço para o Ricardo Santos. Não sei se ele lembra que passou aqui pela Livre TV, mas foi uma prata que passou pelas ondas da Livre TV. Um grande abraço para o Ricardo Santos, que hoje é um sucesso aí na Jovem Pan, vem transmitindo os jogos do Campeonato Estadual com muita maestria e comentando. Ele traz os detalhes da redação.
Olha o time do base, bola cruzada na área, olha o goleiro, saiu! Que defesa! Uma chance muito boa para o time do base Futset ampliar, e o goleiro fez uma excelente defesa, conseguindo já cobrar do escanteio. Subiu de cabeça ali o jogador, o Pitbull. Para você que está chegando agora na nossa transmissão, o time do Pitbull está jogando de preto, né? Esse uniforme preto, com detalhes brancos ali, os números. E o time do base Futset joga de verde. Bola batida para o gol, bola batida muito forte. Bola para fora, sem direção. Olha aí, nessa câmera. Hoje nós temos a imagem da câmera lá de baixo, né? Pegando detalhes próximo. Empurrou ali o jogador. É falta que favorece ao time do base Futset. Thiago, se você tiver com as informações dos nossos internautas aí no sistema, você pode também trazer o recado dos nossos internautas. Agradecer a audiência aí do Fabiano Dias. Eu faço parte da equipe do São Paulo, de Nova Esperança. Obrigado pela audiência. Gostaria de saber quando surgiu o time, né? É importante trazer para a gente, para os nossos torcedores, para os nossos internautas, detalhes, curiosidades das equipes. Bola batida para o gol, batida com força, o goleiro espalma para frente. Esse espalmar para frente é muito perigoso, porque pode ter chance aí de o rebote. Não é isso, Thiago? Esses detalhes os goleiros às vezes pecam muito nesse aspecto, né? Rebote para frente. Aí o time do Bado chegando. A bola escapola ali, chega. Pode falar, Thiago. Verdade, o princípio do goleiro é não espalhar essa bola para deixar em jogo novamente. Porque o goleiro, quando ele cai para fazer a defesa, ele fica fora do jogo. Então, um dos princípios básicos é no momento que você não consegue fazer a defesa para ficar com a bola, segurar a bola, é colocar ela para fora, ou para os lados, ou para o escanteio. O escanteio ainda é arriscado, porque ele pode tomar um frango homérico, né? E calcular errado a distância. E pode, nesse momento, pode acabar levando um gol completamente inesperado. Olha. Da base Futset a martelando a zaga dos Pitbulls, viu? Muito bem, esse aí foi os comentários do Thiago, né, trazendo sua avaliação sobre o jogo. Hoje nós temos a participação do Thiago e a participação também do nosso internauta, é muito importante, coloque sua opinião. Aliás, gostaria de pedir a você, internauta, que está conosco, para falar de onde você está assistindo a nossa transmissão. De onde você assiste, qual o bairro, qual a cidade que você está assistindo a nossa transmissão. Coloca aí para a gente levar para o ar na transmissão de hoje. Só deixando sua mensagem aí, a gente colocando na tela para você que acompanha a transmissão aqui pela Livre TV. Olha aí a escalação do time do Pitbull. A gente colocou na tela só para conferir exatamente de acordo com o que o Thiago passou. Olha a bola rolada, rolada para o meio, bola novamente na direita, vai para o gol, bola para o meio, tira a zaga do time do Pitbull. Olha o time do Pitbull no ataque, bola batida pro gol, batida muito forte, bola para fora. É apenas tiro de meta para sair do goleiro. O Anderson também conosco. Falando aí sobre a questão da escalação. Obrigado pela compreensão e por mandar a informação pra gente. Olha a bola batida pro gol, o goleiro espalma ali. Quase que o goleiro leva um frango nesse lance aí, mas espalmou, a bola foi pra fora.
goleiro tá machucado ali, tá pedindo. Israilson Alves tá conosco, obrigado pela audiência, Israilson Alves. Amanda Paiva também mandando o seu recado, mandando o seu alô, obrigado pela audiência. Ailton, boa noite Ailton, obrigado pela audiência. Só comentando aí sobre o número 7, é Pato, e da Aduf, sub-19 e sub-23. Bola já cobrada, lateral já cobrado. Lateral que favorecia o time do Pitbull. Agora a bola já está com o goleiro. Faz o lançamento, bola para frente. Sobe de cabeça o jogador do Pitbull. Chega fazendo a carga ali o jogador do time do Pitbull. É falta para o time da base. Será cobrada pela esquerda do ataque. O Jardim Planalto está ligado na Livre TV e na Arena Amarrada. Obrigado pela audiência a todos aí no Jardim Planalto. Flávio Macedo, presidente da Escolinha Aduf, com Cristo. O jogador da base de futebol 7. A bola foi desviada, escanteio para o time do base, fut 7. Aliás, lateral já cobrado, chega a zaga do time da base, do Pitbull, e tira de qualquer jeito ali, bola para lateral. Time do Pitbull chegando, bola batida com muita força, bola por cima, bola para fora da reposição do goleiro. Acho que foi lateral, pedindo ali para voltar o árbitro. Nazareno, sempre conosco, Nazareno, todas as vezes que a gente está ao vivo, ele vai lá e deixa o seu like, deixa a sua participação. Obrigado pela audiência, Nazareno. Agradecer a audiência de todos os nossos internautas, muito obrigado pela audiência. Se você ainda não segue a Livre TV no Instagram, @LivreTV. É o nosso Instagram. Todas as terças e quartas-feiras temos um encontro marcado aqui na Arena Amarrada para a transmissão ao vivo do Futset. Temos primeiro pedido de tempo. Eu vou deixar aí com o Thiago. Thiago, faltando um pouco mais de 5 minutos. Primeiro pedido de tempo pelas equipes. Placar do jogo 1-0. Com você. Pois é, a equipe do base do Futset conseguiu abrir o placar, como eu falei, passou a responsabilidade em todo mundo. Está jogando agora de uma forma mais leve, de uma forma mais tranquila, até certo ponto. Lógico que eu não vou aqui julgar a tranquilidade dos jogadores pelo que nós estamos vendo fora, mas aparenta ter menos peso na hora de dar os toques, na hora de fazer as jogadas e de pensar também nessas jogadas que vai fazendo a equipe do base futset. Vicky Bulls agora tem seu primeiro pedido de tempo justamente para tentar organizar nesse finalzinho, porque aguardar somente o Inter 5 minutos dentro do futset é muito tempo. 5 minutos dentro do futset dá para acontecer muita coisa. Então, se eles aguardassem somente o intervalo para ter aí essa conversa entre os jogadores, talvez a gente tivesse o Pitbull indo para o banco ali, indo para o momento de descanso do intervalo com um placar mais desfavorável. Então tem essa conversa, tem esse tempinho justamente para fazer os ajustes e para botar os pontos aí que estão faltando. Pitbull abriu o jogo de igual para igual, teve as melhores chances no começo, mas depois que levou o gol não conseguiu ainda se remontar para agredir a equipe do base futset no nível que está sendo agredido. Deixa eu mandar um abraço especial, Johnson, grande Biratão Macedo, meu digníssimo pai, está acompanhando a gente aí através do Facebook, tá aí, mandou o recado já na nossa live, o Biratão Macedo, grande abraço,
Ele que é o meu grande herói, viu? Maravilha! Sim, fiquei feliz um agora detalhe, que você tem o seu pai como herói. Isso é muito bacana, viu? A gente tem visto pouco isso. E ele tem a comenda do mérito esportivo de Parnamirim, viu? É comendador do esporte daqui de Parnamirim. Maravilha! Eu fiquei muito feliz de saber que você tem como herói o seu pai, né? Porque nos dias de hoje a gente está vendo aí muitos jovens tendo como herói coisas que não vale a pena ter como herói. E você está de parabéns que está fazendo a coisa certa. Bom, vamos para o jogo. Voltando aí depois de uma paradinha. Essa parada técnica, ela tem um minuto. Então nós temos aí menos de 3 minutos. Bola lançada, fica na mão do goleiro. Olha o time do Pitbull. O bate-rebate ali, passa para cima da bola. Bola na esquerda. Driblou um, pode bater pro gol, bateu pro gol, olha lá! Gol! Camisa número 7, empatando o jogo! A bola no bate e rebate ali na entrada da área. A bola sobrou, ele foi lá e deixou. Agora, base Futsal tem um, Pitbull também tem um. O time do Pitbull recupera a bola. Bola lançada, bola pra fora, fica lá com o goleiro. Já repondo para o time do Base Futset. Thiago, pode falar. Pois é, Johnson. A conversa surtiu efeito, né? A conversa. Opa. Encerrou. Final de jogo. Muito bem, final de jogo. Chegando ao final do primeiro tempo. Na noite de hoje, primeira partida. Base Futset. Placar 1-1 versus Pitbull. Vamos trazer aí a avaliação do Thiago nesse primeiro tempo. Thiago, é com você. Pois é, eu já ia comentando a respeito do gol, então já vou emendar o gol com o contexto geral desse primeiro tempo, torcedor. Para você que está acompanhando aqui na Livre TV, a gente viu uma partida com situações, apresentando situações diferentes em tempos diferentes do jogo. No primeiro momento do jogo, o Pitbull foi superior. Foi quem determinou aí os lances de ataque, os lances de perigo. Teve a melhor chance, a primeira chance do jogo, que foi a melhor chance do Pitbull até o momento, além, lógico, do gol feito no final da partida. Em seguida, nós tivemos um crescimento exponencial da equipe da base do Futset, que acabou fazendo aí o seu gol, abrindo o placar da partida. Com isso, a base Futset, eu não vou dizer que a base Futset estacionou, mas deu uma caída no rendimento, deu uma queda, uma diminuída no rendimento. Chegava com mais perigo antes de fazer o gol. Depois do gol, ainda chegou, acredito que mais duas vezes, uma num lance de bola rasteira, que o atacante acabou não alcançando, que seria ali quase um replay do primeiro gol. E teve ali também alguns lances de escanteio, mas nenhum lance que fizesse aí o torcedor botar a mão na cabeça. As equipes, sim, no terceiro momento, aqueles 5 minutos finais, os técnicos chamaram os jogadores ali para uma conversa. E eu falava justamente da necessidade dessa conversa para o Pitbull. A equipe do Pitbull tinha essa necessidade, precisava aí colocar a cabeça no lugar e se organizar para conseguir quebrar a defesa da equipe da base Futset. E 2 minutos depois das minhas palavras, né, 2 minutos depois desse intervalo, nós tivemos o gol do camisa número 7 do Pato, ele que é pivô da equipe do Pitbulls. Então, tivemos um jogo bastante equilibrado, como eu disse, fazendo um time em cada momento a superioridade aí, a cada time tendo o seu momento de brilho e as duas conseguindo apresentar aí, fazer um gol dentro do seu momento de brilho. No segundo tempo, os técnicos têm que corrigir justamente esses erros. O erro do Pitbulls foi uma falha de marcação que deixou um jogador passar no meio da defesa e receber
a bola cruzada ali na área e fez o gol ali praticamente sem goleiro. E da equipe do Futset, base Futset, que foi justamente deixar cair o rendimento depois de fazer o seu gol. Teve habilidade, teve ali o ímpeto, teve a força de vontade, teve, assim, mostrou realmente que tem capacidade de jogar de igual para igual com a equipe do Pitbulls, dentro do 0-0, quando fez o seu gol, deixou o rendimento cair um pouco. É, nesse segundo tempo a gente vê aí se abrindo um cenário grande de Lindo Johnson de um jogo muito mais aberto, com as equipes buscando mais o resultado, já que nesse momento o empate não serve para ninguém, o resultado não é bom para nenhuma das duas equipes. Então vão aguardar aí nesse segundo tempo, ver quais são as mudanças que o técnico vai fazer, tanto táticas, técnicas e também de peças, de material humano, de jogadores, para que a gente tenha esse jogo com muito mais gols, né? O que a gente quer ver aqui, no fim das contas, Johnson, acaba sendo o grande, esse que é o grande momento de todas as partidas de futebol, seja futsal, futebol de campo, futebol de salão, handebol, tudo que tem como objetivo o gol, a gente tem que torcer para que hajam muitos. E o torcedor que está acompanhando aqui, a nossa torcida é que nesse segundo tempo o rendimento das equipes melhore, porque a busca pelo resultado tem que ser aí a meta principal das duas equipes. Muito bem, Thiago. Quero agradecer aqui os nossos internautas, o pessoal que está elogiando aí a qualidade da transmissão e as nossas imagens. Nós agradecemos imensamente a todos que deixam o seu recado. Ficamos muito felizes com o reconhecimento de vocês. Pode ter certeza, a Livre TV trabalha para melhorar cada vez mais a nossa qualidade na transmissão. Nós agradecemos, estamos muito felizes com os recados que chegaram aqui para a gente, falando sobre as imagens que chegam para os nossos internautas. Olha a bola batida para o gol, bola batida para fora. Bola forte, essa bola perigosa. Pega às vezes o goleiro desprevenido, às vezes até sai gol nesses primeiros chutes. A gente já viu aí saída de bola com o lance de gol. Vamos para o segundo tempo da partida. O time do Pitbull jogando de preto e o time do Base Futsal jogando de verde e branco. O lateral aí para cobrar. Cobrança de lateral. O time do Pitbull passa o pé em cima da bola, rola a bola para o meio, pode bater para o gol, batida para o gol. Rebote do goleiro. Puxa a bola pra frente. A bola saiu pra escanteio ali, mas ele chegou. Inclusive chegou o jogador do Vasco Futsal pressionando o goleiro. Cobrança de lateral. Estamos ao vivo, direto da Arena Amarrada, Paramirim, Rio Grande do Norte. Arena Amarrada, que é um dos maiores e melhores, o melhor complexo esportivo. Tem futset, né? Duas quadras para o futset. Temos também um campo para 9 jogadores, né? O goleiro mais 8 na linha. Tem um campo aqui muito bacana. E também tem as quadras para vôlei, tênis, beach tênis. Pedir aos nossos internautas que deixem seu recado, deixem sua participação, é muito importante. E curtir e compartilhar a nossa transmissão. Olha a bola passada para a área, subida de cabeça, a bola vai para fora, não houve. O Mirizu ali, ó, reposição do goleiro. Na esquerda do ataque, bola batida para o gol, desvia o jogador do base. Escanteio já cobrado. O jogador da base, bola batida pro gol, bola batida sem direção. Essa bola foi para o lateral. Já cobrança do lateral. Gostaria só de lembrar os nossos internautas, aqueles que estão chegando agora na nossa transmissão, que eu não sou o
narrador, mas em virtude da falta do nosso narrador oficial, o Helder Lima, estou tentando levar para vocês aqui as emoções da partida de hoje. Agradeço a compreensão de todos, a proposta de trazer as informações que está acontecendo. O lance mais duro ali, parece que poderia inclusive sair cartão amarelo, não sei se sair cartão amarelo ali para o jogador. Mas a falta favorece o time do Pitbull. Dois jogadores na barreira. Agora sai, fica só um. Autorizado pela arbitragem. Corre para a bola, bate, chute forte. E defesa do goleiro, hein? Espalmando a bola para a lateral. Um chutaço de longe. O jogador sobe ali e faz a falta. É falta para o time do base cobrar. Vale lembrar que a partir da quinta falta, a sexta é shootout. Marcado o jogo 1-1, passando aí dos 23 minutos do segundo tempo. Transmissão ao vivo e exclusiva aqui na Livre TV e também no nosso canal no YouTube. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações, tem boas transmissões por lá e você vai acompanhar. Amanhã, inclusive, nós estaremos fazendo uma transmissão muito bacana para quem gosta. Nós estaremos transmitindo um concurso de Miss direto do Guinza, lá em Ponta Negra. Olha a bola cruzada para a área ali do time do Pitbull, chega a zaga tirando, a bola vai para lateral. O time do Pitbull cobrar. Lateral cobrado. Sobe ali dois jogadores, bate e rebate. Houve falta. Olha o time do Pitbull chegando. Bola batida para o gol, bola batida para fora. Oi, Thiago. Para vocês que estão aí na arena, na arena amarrada, choveu bastante aí hoje à noite? Não, Thiago, hoje nós tivemos um dia com muito sol e não tivemos chuva à noite. Caiu leve. Não, porque o motor deu uma garoazinha e eu imaginei que amarelo ali para o jogador. Vermelho, camisa aí, número 7 do time do Pitbull. Camisa 7, é o papo do da equipe dos Pitbulls. Cartão vermelho direto aí. O árbitro até puxou o amarelo, mas parece que por conta da reclamação do jogador, acabou dando o vermelho direto. E ele tá saindo ali, né? A gente já percebeu que ele tá saindo, porque quando o jogador recebe o cartão vermelho, ele é expulso de quadra e não fica na quadra acompanhando o jogo no banco. Exato. Então é um desfalque importante. O jogador fez o primeiro gol. O jogador conseguiu romper a barreira da equipe da base Futset, saindo nesse momento, no início do segundo tempo da partida. Faltando ainda mais 20 minutos, viu, Thiago? 21 minutos, tempo, se 5 minutos era muito tempo, né? No momento que houve o gol do empate, imagina 21. Olha a bola batida, bate na zaga, chute perigoso, chute fraquinho. Mais uma chegada forte ali, mais uma falta. Mais uma falta agora que favorece o time do Pitbull. Está tendo bastante falta nesse segundo tempo, né, Thiago? É outro fator importante, tanto pelo lance que ele gera já imediatamente, uma oportunidade aí de ou de uma bola trabalhada, quando é mais perto de um chute mais perigoso, quando é distante. Depende muito do jogador que bate, né? Não tenho conhecimento do jogador para dizer se ele é efetivo ou não, mas vamos ver aí a cobrança da equipe do Pitbull. Bola batida com força. Rebota ali do goleiro. Que eu não falei mal, viu? Que cobrança bem feita do jogador da equipe do Pitbull. E a defesa também muito bem feita do goleiro do base Futset. É, espalmando a bola para a direita, né? Quando espalma a bola para frente, é muito perigoso aquele espalmar a bola para frente. Cobrança de lateral, para o time de base. Retorna ali, volta para o goleiro. Bola lançada para frente. O jogador do time de base pede falta, o juiz não dá nada.
passe para cima da bola, um, dois, faz o toque, bola para o meio, que chance, o jogador consegue chegar, tinha grande chance de bater pro gol. A arbitragem pegou ali, já abrindo a contagem. Essa de lateral, subida de cabeça ali. Chance, mais uma chance de gol ali pro time do, Pitbull. Bola rolada pro meio, domina. Bate pro gol e gol! Gol! Do time do Pitbull! Virando o jogo, o placar agora 2-1, Thiago. Jogada bem trabalhada pelo Pitbull, acabou sobrando. Olha o lance, olha a bola batendo pro gol, o frango do goleiro ali, gol pro time do base. O goleiro foi muito confiante na bola, rapaz, ficou só com as peninhas ali do frango. Foi muito feio esse lance, hein, Thiago? Lance horrível pro goleiro. É, por isso que eu estava perguntando a respeito de chuva, gente, porque nesse segundo tempo as equipes voltaram arriscando muito mais de, da intermediária. É, isso geralmente acontece quando a bola está molhada. E esse lance, me faria, se eu não tivesse perguntado a, você, Johnson, me faria acreditar muito mais em um jogo que a bola esteja molhada. Porque um frango, uma falha dessa do goleiro, uma falha de gesto técnico, como essa do goleiro, ela é muito comum em jogos onde você tem o, campo molhado. E justamente por conta disso, os jogadores acabam entrando no chute de qualquer, área onde eles consigam alguma abertura. Então, o Pitbull nem comemorou o lance, nem comemorou o seu gol. E o Bado Futset já começa, já consegue aí o empate. Temos 17 minutos de jogo pela frente e já temos a repetição do placar do primeiro tempo inteiro. Então, com certeza, teremos aí mais gols nesse segundo tempo. Verdade, com certeza. Aquilo que você falou sobre a questão da chuva, a gente não teve chuva, apenas caiu uma neblina agora antes de começar a partida, mas muito pouco. Eu acho que foi excesso de confiança. O goleiro viu que a bola chegava na mão, ele não pegou, não. Excesso de confiança. Acreditou que poderia segurar a bola escapuliu e foi pro gol, né? Passou. Passando aí uns 17 minutos. É pra que o... Com você, Thiago. Olha o lance. Olha a bola batida pro gol e o gol. Gol! O time do Pitbull. A bola entrou ali no cantinho. Entre o goleiro e o travessão. Essa bola é difícil entrar, mas entrou ali. O goleiro deixou passar. Thiago. Mas assim como é difícil de entrar, ela também é difícil para o goleiro, porque a bola vira e fala, opa, mais um lance. O jogo tá quente, viu? Tô quente nesse segundo tempo, a partida entre base Futset e Pitbull. É um lance que também acaba sendo difícil para o goleiro, porque a bola fica pequenininha. O goleiro não consegue, ele tenta puxar o ângulo, mas a bola toca justamente no pouco espaço que tem entre ele e a trave. Eu confesso que no primeiro momento eu tinha pensado até que a bola tinha ido para fora, que tivesse passado ali por fora, mas no momento que eu vi o goleiro se posicionando ali para demonstrar que ele tinha tentado alcançar aquela bola, deu para perceber que ela foi o famoso limão. Limão se chama aquela bola que é tão forte que você vê ela vindo na sua direção, ela fica do tamanho de um limãozinho, e pro goleiro pegar, meu amigo, é ralado. Pois é, Thiago, com certeza. Aquela bola foi um limão, né? A bola entrou ali no cantinho sem
Chance para o goleiro. O time do Base ali no bate-rebate, a bola foi para a lateral. É lateral para o time do Base Futset cobrar. Wilson. Oi. Só para complementar do lance anterior do goleiro do Base Futset, a orientação para os goleiros é que você faça a defesa nesse formato que ele fez, com as mãos abertas, digamos assim, para segurar a bola lateralmente, quando você... A bola vindo na direção do seu corpo, do seu corpo por trás do lance. Ele confiou ali que tinha a cabeça dele no lance, mas a bola acabou indo por cima no momento que falhou o gesto das mãos. E é justamente por isso que se pede para o goleiro evitar esse tipo de lance. Esse lance é traiçoeiro e quando ele acontece, ele entra aí para os momentos de vergonha do próprio goleiro, né? O goleiro ele sente muito com um lance como esse, mas ainda dá tempo, com certeza o goleiro da Base Futset já mostrou, já fez boas defesas no começo do jogo e não é um gol como esse que apaga a partida que ele e a sua equipe estão fazendo nesse momento. Um detalhe interessante sobre os goleiros é que a gente consegue, olha o lance aí, bola batida pro gol, bola desvia na zaga, escanteio do time do Pitbull. Nós temos, inclusive, aqui nas partidas do Futset, bons goleiros, né, Thiago? Os goleiros, eles se destacam. Inclusive, a gente tem acompanhado bons goleiros nos times que participam aqui das competições. Tem um detalhe que a gente também interpreta a respeito dessa informação. E o goleiro, ele sabe quais são as dificuldades que ele enfrenta. Então ele sabe como causar dificuldades. O goleiro atrás, no momento que ele vai fazer um lance, vai fazer um chute, vai bater uma falta, bater um chural, seja lá o que for, como foi aí a origem desse gol que o goleiro faz. Ele sabe quais são as dificuldades que ele sente e nisso ele consegue também gerar dificuldade para o goleiro do time adversário, para o seu carro do lado contrário. Muito bem, bom, vamos voltar aqui na nossa transmissão, agradecer aos nossos internautas, a você que está deixando aí o seu recado, deixando o seu like, muito obrigado pela participação de todos vocês. Continue seguindo a Livre TV no Instagram, se você ainda não segue a nosso Instagram, @LivreTV. Olha a bola batida pro gol! Gol! Do time do Base! Base Futset empatando o jogo. Bola batida muito forte, bola rasteira. Não deu pro goleiro. Agora a Base tem 3 e o Pitbull também tem 3. Jogo empatado. Thiago, sai. Vai dar empate nesse jogo, Thiago? Sem falta. Se der empate, até o momento estabelecido pelo confronto, pela geração de oportunidades, né? Pela composição de oportunidades. As equipes estão jogando de novo agora. Se finalizar com esse placar de 3-3 e precisar ser definido aí de outra forma o resultado, a gente vai ter até o momento um placar justo. A equipe do Pitbull está melhor nesse momento, conseguiu fazer os seus 2 gols aí do segundo tempo em chutes pela intermediária do lado direito, um do lado direito do goleiro, outro do lado esquerdo do goleiro, mostrando aí que não é um samba de uma nota só, né? A gente vê as jogadas dele, dos Pitbulls, indo sempre pro lado direito ali. Você imagina que vai ser aquela, tudo na mesma pegada, tudo na mesma toada. Mas está havendo, em determinados momentos, está havendo sim uma variação de jogadas. Nesse momento, o rei das tretas aí está dizendo que está com o Messi no gol. No momento que os técnicos pedem o tempo para conversar com seus jogadores e tentar resolver justamente isso. Agora é a hora, voltou, está 0-0, tem 10 minutos para alguém resolver essa partida. Não adianta, pelo que a gente está vendo até agora, nenhum dos dois vai tentar sentar em cima do resultado e levar esse jogo no empate até o final.
Teremos os 10 minutos aí decisivos, definitivos e, com certeza, emocionantes. Esses 10 minutos, as duas equipes têm a obrigação de ir para cima. Vamos ver se tem fôlego também, né? A gente está vendo aí alguns jogadores do Pitbull que já demonstram algum cansaço. Mas tem peças no banco, tem peças, apesar da expulsão de um jogador de ter ficado sem o seu camisa 7, sem o seu pivô, o Pato. A equipe do Pitbull tem mais dois jogadores aí para fazer a substituição. Tem mais dois, inclusive, que já estão aquecendo da área técnica. Então, nós vamos voltar nesse momento para o jogo, mas tenho certeza que teremos aí 10 minutos e vão emocionar o torcedor. E espero estar falando pela boca de um anjo, como o pessoal costuma dizer, né? Espero estar trazendo as boas notícias. Muito bem, Thiago. Subiu de cabeça ali, a bola foi escanteio, já cobrado o escanteio. Bola na entrada da área, tira a zaga. Olha o time do base. Lateral para o time do Pitbull cobrar. Lateral já cobrado. Antecipação ali do jogador. Chega trombando. Eu acho que o árbitro não deu falta, deu apenas lateral para o time do base cobrar. Lateral já cobrado, subiu de cabeça e o gol. Gol! Pro time do base. Base 4, Pitbull 3. Thiago. O base consegue, nos 10 minutos finais, arrancar essa virada. Desde que tinha aberto o placar, não tinha ficado em vantagem em nenhum momento mais. Tinha brigado pelo empate em todos os gols, até o terceiro. E agora consegue, finalmente, respirar. Vamos torcer para que não haja a queda de rendimento que houve no primeiro tempo. No primeiro tempo, a equipe do Base Futset fez o gol de vantagem, acabou caindo de rendimento, e isso foi crucial para a virada da equipe do Pitbull. Então, se a questão do goleiro Base também, Futset, né, Thiago? Eu acho que eles começaram a perceber que o goleiro não estava confiando ali no seu taco. Eu acho que teve uns um ou dois lances. Isso, e goleiro... e é a chance, a principal chance que se tem dentro do futebol é com, dentro do Futset, é com a finalização. Se você quiser chegar lá na cara do goleiro para conseguir finalizar, a chance vai ser bem menor. Inclusive, a gente percebe agora nessa cobrança de falta que o jogador não bateu com muita força, mas bateu colocado. Porque percebeu que o goleiro não está confiante ali no seu taco. Poderia, de repente, soltar a bola ou tomar mais um gol frango ali. Pois é, a bola buscou lá no chute de falta do Pitbull. Do Base Futset. E o goleiro, nesse momento, ele fez um gesto técnico que ele deveria ter feito naquele momento. No momento que levou o gol fatídico, que a gente tem falado tanto. Olha o lance. Bola batida para frente. Sobe de cabeça o atacante do time do Pitbull. Bate, rebate, repõe o time do Pitbull. Bota para a direita. Bola no meio, olha o passe, bateu no gol, bateu para fora. Uma chance, Deus, do Pitbull entrando na área ali. Pode falar, Thiago. Finalizando o raciocínio, esse lance dessa, de falta que o goleiro corrigiu o gesto técnico que ele havia errado quando tocou o gol, muitas vezes é suficiente para que o goleiro tenha sua confiança de volta. Então, ter feito nesse segundo momento o gesto correto e ter feito a defesa de forma correta, mesmo que a bola não tenha sido forte, mas que foi uma bola que buscava o ângulo do gol, a gente tem aí o goleiro novamente com a sua confiança reposta. Livre TV, a TV do futuro, hoje, 24 horas lá. Estamos transmitindo ao vivo o Campeonato Potiguar de Futset. Que tem
organização da Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Norte. Abraço aí para o Luiz Carlos, que já deve estar aqui presente na Arena Amarrada. Todas as terças e quintas-feiras, aliás, terças e quartas-feiras, nós temos um encontro marcado aqui direto da Arena Amarrada com a transmissão do Futset. Ele passa aqui o time do Pitbull na direita, toma a frente, bate para frente o jogador do time do base. O jogador do time do base chegando mais uma vez. O passe, se bola passa, seria muito perigoso. Bola batida para o gol, o rebote ali do goleiro. Só pedindo pênalti nesse lance, mas a arbitragem entendeu que foi o lance normal. A bola saiu, agora é lateral para o time do Pitbull cobrar. Sobe de cabeça. Joga ali o time do Pitbull chegando ali, bota o pé alto. O árbitro acho que deu falta no lance. Siga a Livre TV no Instagram, arroba Livre TV é o nosso Instagram. Bola batida para frente, goleiro. O time do Pitbull pega. Bate, rebate, passa para cima da bola. Tira a bola aqui na esquerda. Olha o time do base. Placar do jogo 4-3. Faltando aí um pouco mais de 3 minutos. Nós tivemos uma paralisação. Tem mais período de tempo técnico. Johnson. Finalizando aí os 3 minutos. Thiago, com você. Não, só para perguntar se o nosso, cinegrafista que está lá no campo puder ver com a mesa aí quantas faltas nós temos, porque como você falou no começo, é um jogo de muitas faltas e eu estou surpreso que ninguém tenha estourado ainda, né, a quantidade de faltas. Eu não percebi que a arbitragem não sinalizou de que tinha estourado ainda o número de faltas, então eu acho que deve ter pelo menos 4 para cada lado aí. Antes a gente tinha essa informação na mesa ali, mas infelizmente a organização da competição tirou a informação. A gente conseguia mostrar claramente ali com as nossas imagens o que estava acontecendo. Ah, eu pensei que eles ainda colocavam, por isso que eu tinha pedido para o cinegrafista buscar, porque aí ele traria a imagem justamente desse do placar com eles colocavam os gols e ao lado, já entre os gols, ficava o número de faltas de cada equipe. E facilitava bastante realmente a visibilidade de quem está de fora, não só da gente. A coordenação, a organização tem que pensar também no torcedor que está aí no gramado, que está aí na Arena Amarrada. Ele também precisa ter essas informações, né? É interessante que se tenha o máximo de liberdade, de liberdade não, mas de. Como é que eu posso dizer? De transparência, a palavra que eu estava procurando. Transparência possível dessas informações para que ninguém possa questionar isso depois do jogo. É lógico que eu não estou aqui questionando a integridade da arbitragem em momento nenhum. Mas é justamente essa transparência que faz com que ninguém possa questionar isso ao final da partida. Nem mesmo o jogador que sai chateado com a derrota, o que muitas vezes tem questionamento, tem ali dúvidas e quer tentar virar ali o jogo depois dele terminar. Muito bem, é verdade. A gente tem essa informação lá na mesa, provavelmente a gente não viu aí a sinalização da arbitragem. Olha aí, lance mais duro ali. Cartão amarelo para o jogador do time do Pitbull. Lance falta e amarelo. Eu não percebi que foi sinalizado que as equipes estavam estourando as faltas. Agradecer aos nossos internautas, a você que está conosco aí no nosso canal no YouTube. Obrigado pela audiência de todos, sejam todos bem-vindos. O pessoal está comentando aí que perdeu muito com a saída do Pato, né? O jogador que foi expulso. O time do Pitbull. Thank you.
Tivemos mudança. Já zerado o nosso tempo. Tivemos período de tempo. Foram 2 minutos de período de tempo. Cada equipe tem direito a 1 período de tempo. Por tempo. Olha aí, bola batida pro gol, bola batida para fora. É apenas tiro de meta para o time do Basso Futsets jogar. Bola já reposição do goleiro, bola na entrada da área, bola batida pro gol. Mas o árbitro pegou falta do lance. Já tinha falta do lance ali que cobra o time do Pitbull. Estourou o número de falta agora. Sinalizou ali o árbitro. Bola batida para frente. Fim de jogo. Base Futsal 7, 4, Pitbull 3. Olha aí os jogadores comemorando. Thiago, com você. Johnson, foi uma partida parelha, duas equipes aí que começaram de igual para igual. Começaram, e tanto é que a maior parte do tempo nós tivemos o placar com empates. Empate por 1-1, empate por 2-2, logo em seguida um empate por 3-3. Os gols, o segundo gol do Pitbulls e do Base Futsal acabaram sendo muito próximos. Isso fez com que a equipe do Pitbull não conseguisse nem aproveitar, de certa forma, as vantagens que criou. Teve que virar o jogo, no primeiro tempo saiu na desvantagem, em seguida conseguiu reverter ainda no final do primeiro tempo, faltando ali 3 minutos para acabar, 2 minutos para acabar o primeiro tempo, mas não conseguiu segurar, não conseguiu manter isso, manter esse nível até o final. E conforme eu tinha falado no último pedido de tempo, os jogadores aparentam cansaço. E nesse finalzinho, quando estava com 10 minutos, eles ainda tinham perna. Mas nesse finalzinho a gente viu realmente a tentativa de lançamento direto, os chutes acabavam sendo mais sem efetividade, digamos assim, mais displicentes é a palavra correta, que acabavam não gerando tanto perigo. Aqueles 2 gols, que foram 2 chutes pela intermediária direita da equipe do Pitbull nesse segundo tempo, não se repetiram em outras jogadas, não se refletiram em outros lances, e a própria construção das jogadas estava, e agora no final, tentativa de lançamento direto de uma área para outra. Lógico que isso pode ser também uma jogada ensaiada, um lance ensaiado da equipe, e nos treinamentos tem aí um aproveitamento interessante, mas nesse jogo não foi efetivo. Nesse jogo não conseguiu quebrar a linha de defesa, quebrar a linha de traseira, digamos assim, a última linha da equipe da Base Futsal. Então, Base Futsal mereceu o resultado por ter mantido a sua vontade, mantido o seu ímpeto, mantido o seu desejo pela vitória até o final, até conseguir o seu 4º gol. Depois abriu um pouco novamente, mas a equipe do Pitbull já não tinha mais tanto fôlego para ir até chegar até o gol da equipe. Então, acaba sendo uma vitória merecida da equipe da Base Futsal pelo 4º final, pelo contexto final da partida, pelo momento final, pelos minutos finais, seja lá como a gente quiser interpretar. O jogo, na sua grande parte, parelho, duas equipes se enfrentando de igual para igual, se enfrentando ali com vontade, com garra, com determinação para chegar no gol. 6 gols, 3 para cada lado, e no finalzinho o diferencial, o que fez aí o merecimento a mais da equipe do Base Futsal, o 4º gol da equipe, sagrando assim a vitória, sagrando assim a pontuação no campeonato estadual de futsal. Deixa eu aproveitar, já que a gente está falando de campeonato estadual, eu prometi trazer as informações do campeonato de futebol, e para a galera que estava acompanhando, a Base Futsal contra Pitbulls, nós tivemos hoje à noite as partidas ABC e Açu. O ABC venceu por 7-0,
Globo e Potiguar ficaram no 0-0 e o Potiguar recebeu o América e levou uma trauletada de 3-0. Com isso, o América terminou na liderança, o ABC segundo colocado, o Potiguar terceiro colocado e o Globo é o quarto colocado. Esses quatro estão classificados para as semifinais do segundo turno. O ABC foi campeão no primeiro turno, Johnson, então tem aí já a vaga garantida na finalíssima, caso não seja o campeão desse segundo turno. O América vai com a vantagem até o final, vantagem que deu o título para o ABC, inclusive, a vantagem da torcida, a vantagem do campo, a vantagem do empate é do América nesse segundo turno. Então o ABC vai ter aí uma dificuldade que não teve no primeiro turno, já que o ABC não conseguiu vencer o América em nenhuma partida desse ano, Johnson. O América vai enfrentar o Potiguar e o ABC vai enfrentar o Globo nas fases de semifinal, no jogo de semifinal, válido aí pelo segundo turno do Campeonato Estadual. Lembrando que esse segundo turno vale vaga na Copa do Brasil, vale pelo menos uma vaga na pré-Copa do Nordeste, já que só tem vaga direta o campeão do Campeonato Geral, né? No caso, o ABC está aguardando o campeão do segundo turno. E quem for com ele lá, quem for, vai ter uma vaga também na pré-Copa do Nordeste. Salvo engano, vai ter mais um. Então, temos três desses quatro aí com vaga na pré-Copa do Nordeste. Mas os dois campeões de turno, o ABC já garantiu uma vaga na Copa do Brasil. E o campeão do segundo turno garante outra vaga na Copa do Brasil de 2023. Então, para as equipes daqui que estão carentes de calendário, que estão carentes aí, necessitando correr atrás para não ter problemas no ano seguinte, é muito importante que essas semifinais sejam respeitadas aí. A equipe do Globo foi a campeã do ano passado, caiu muito de rendimento, mas está conseguindo chegar agora. A equipe do Potiguar de Mossoró se esperava muito dela no primeiro turno, acabou terminando quase na lanterna, brigando ali para não ser a lanterninha do campeonato. A sorte é que a gente sempre tem, Johnson, muitas equipes aí que acabam sendo se esforçando muito para ser rebaixada. O Açu fez um esforço grande, grandioso e conseguiu ser rebaixada em um campeonato que teve o Santa Cruz perdendo 6 pontos no segundo turno. O Santa Cruz fez, aqui não tem conversa não. Perdeu 6, vai ficar atrás da gente? Vai não, vou perder 3 também, vou escalar um jogador irregular também nesse campeonato. Acho que foi a primeira vez na história do campeonato Potiguar, Johnson, que uma equipe terminou com uma pontuação negativa. Acredito que não terminou negativa porque perdeu somente 3 pontos, não tinha ponto a mais. Mas apareceu, no momento que eu estava pesquisando aqui, apareceu com menos 3 pontos a equipe do Açu. E isso seria aí algo surreal para qualquer equipe. Já estamos aí com a segunda partida, Johnson. Deixa eu te devolver para você trazer para a gente as informações desse jogo. E já eu volto aqui para comentar. Muito bem. Informações aí muito bacana aí do Thiago para a gente aqui na transmissão. Olha aí, o time do Seleção. Esse time jogando aí de preto, né? Concentração, detalhe. Todo mundo ali fazendo a sua reza, a sua oração. E a gente está mostrando aí a imagem do time do Seleção. Olha ali, ó. Tem aquela bandeira, né, que eles sempre colocam ali na rede. E o time do São Paulo, esse time de vermelho e calções brancos, que está jogando aqui, que está à direita da nossa cabine de transmissão. E o time do Seleção e São Paulo joga na sequência. Nós teremos um grande jogo na noite de hoje. Mais um grande jogo na transmissão da Livre TV, direto da Arena Amarrada. Para você que está chegando aí na nossa transmissão, detalhes ali, vermelho e branco, camiseta preta, números brancos, calção preto, meiões preto. Este é o time do Seleção. O time do São Paulo, camisetas aí vermelha, o calção é branco e o meião é vermelho. E parabenizar o pessoal, me parece que eles têm o número também no calção. É muito bacana isso pra gente que tá na transmissão, enxergar o jogador quando ele está em uma situação que não é possível ver o número na camiseta. Um grande jogo, viu, Thiago? Com certeza nós teremos aí muitas emoções para essa partida
Nós teremos a sequência aqui na transmissão da Livre TV. Verdade, verdade. É, assim como o primeiro, a primeira partida, a gente também aguarda nesse segundo momento, nessa segunda partida, duas equipes que busquem o ataque, que busquem aí o principal objetivo, que é o gol. É, mandar um abraço aqui pro João Paulo. O João Paulo está elogiando a imagem e realmente, viu, Johnson, acompanhando aqui a riqueza de detalhes, a riqueza aí de cores dessa nossa transmissão, ela é surreal, viu? É, mas voltando para a partida, vamos ver no início da partida, no início do jogo, como é que as equipes vão se apresentar, como é que elas vão se postar, para que a gente tenha uma ideia do que aguardar para esse jogo como um todo. É, também, assim como pedi no primeiro jogo, vou pedir nesse segundo, quem tiver aí os dados, as informações, que puder mandar no nosso YouTube, que puder mandar aí no nosso Facebook, será muito bem-vindo. Ficarei muito agradecido a vocês, aos nossos torcedores que fazem parte. Nós temos torcedores que fazem parte das equipes, então muitas vezes pode tornar mais fácil aí essa comunicação. E deixa eu pedir o torcedor, esqueci agora o nome, eu acho que é o Wendel, que passou para a gente a escalação do Pitbulls e que informou que tinha passado desde a tarde a escalação, que eu pedi para ele, queria pedir para ele deixar o contato. Achei aqui, o Anderson Freitas. Anderson, deixa o teu e-mail aí, o teu Instagram, alguma rede social tua, que a gente tenha contato fácil aí, para que eu possa, nosso contato também, para quando tiver os jogos de Pitbull, quando a gente for transmitir, para que a gente entre em contato contigo aí, para pegar a lista dos jogadores, a escalação da equipe do Pitbulls, viu? Muito obrigado mais uma vez por ter passado pra gente. E deixa, se possível, claro, se ainda tiver conosco aqui na transmissão, deixa pra gente aqui o teu contato, deixa o teu e-mail. E a gente vai aí, vou passar pro Johnson, e o Johnson vai entrar em contato com você pra fechar essa linha, né, Johnson? Pra encurtar aí esse caminho, encurtar aí esse trânsito de informação, né? Com certeza, Thiago, com certeza. Hoje, Luiz Carlos, ele estava com um problema, por isso que ele falou com a gente já no final da tarde, início da noite. E a gente divulgou lá nas redes sociais da Livre TV, só no início da noite, quais eram os times que seguem jogando hoje. A gente costuma fazer a publicação um pouco mais cedo, para os nossos internautas, inclusive o pessoal já estava cobrando essas informações aí no nosso Instagram. Os dois times estão batendo bola aqui no campo, a arbitragem está chegando. Nós temos aí os dois árbitros chegando. Provavelmente parece que eles foram trocar de uniforme, eles estavam com um uniforme que poderia trazer ali uma certa confusão ali, principalmente para o time do São Paulo. Então os dois árbitros estão chegando, já indo ali para o centro do campo, os dois capitães vendo os detalhes ali do jogo. Vamos acompanhar bem de pertinho, porque a nossa câmera, nossas imagens, vai lá pertinho para mostrar para vocês tudo o que acontece no campo. Eu acho legal o árbitro quando ele joga a moeda e deixa ela cair no chão. Acho que não há necessidade, né, Thiago, de deixar a moeda cair no chão. Ele pode pegá-la na mão, fechar a mão e colocar ela na palma da mão. Vai dar a mesma... Eu acho interessante, joga a moeda pra cima, ela cai no chão e aí depois ele fica procurando qual foi, cara ou coroa, o que é que apareceu ali. Não, oi. Mas se eu te contar que se ele pegar na mão pode dar problema. Já aconteceu isso? Você que tem experiência aí nas transmissões, já aconteceu isso? Eu não presenciei assim, ainda. Eu nunca presenciei, mas o árbitro pegar a moeda na mão e colocar na outra e tudo mais, o perdedor, no caso, pode dizer que ele beneficiou. No momento que ele manipulou a moeda, ele beneficiou o adversário. Então, ele mostra ali que a moeda tem lados diferentes. Joga, ela caindo no chão, o lado cai, você não tem que questionar.
mas ela caindo na mão do árbitro e o árbitro tendo ali alguma manipulação com ela, a não ser que ele já caia com a posição final, né? Senão, ele pode ser questionado e acaba que essa decisão de deixar a moedinha cair no chão é mais é melhor para o árbitro. Muito bem, início de jogo, vamos pro jogo entre Seleção e São Paulo de Nova Esperança. Os primeiros minutos, já temos uma falta aí para o time do São Paulo cobrar. Para você que está chegando agora na nossa transmissão, o time do São Paulo está jogando de camisetas vermelha, calção branco, e o time do Seleção, camisa preta e calções preto. Mais uma vez agradecer a todos que participam da nossa transmissão. Muito obrigado pela audiência de todos. Continue compartilhando e curtindo, deixando o seu like. Estamos ao vivo no YouTube e também no Facebook da Livre TV. Olha a cobrança de falta, bola forte, muito forte. Foi em cima do goleiro. Se a bola fosse fora do goleiro ali, muito perigoso esse chute. O time do Seleção domina a bola. O jogador perdeu a bola ali. Prendeu muita bola, perdeu. Queria falta, não foi falta. Seleção repõe. Bola na zaga. Olha, para, pensa. Toca na esquerda. Bola no meio. Thiago? Deixa de passar as informações no momento nenhum, viu? Eu quero agradecer muito a galera que está aqui no YouTube. O PN197. Ele está aqui. Mandou um bora São Paulo, alô Neto, representante, representa minha luva. Ele já começou a mandar aqui a escalação da equipe de São Paulo. Já vou trazendo para o torcedor que está nos acompanhando aí alguns jogadores que estão em quadra nesse campeonato. O 9 do São Paulo é o Will, 8 o Berlan, 10 Jean, 1 Neto, 6 Douglas. O número 5 é Azul. E o número 2 é o Gago. Conforme ele for passando aqui as informações, e Ninho, se você puder também aqui se identificar para a gente fazer de forma correta, né? Fazer a atribuição de forma correta, fazer o agradecimento de forma correta, a gente agradece muito. Muito bem, nós tivemos um lance ali com o goleiro, né? Por isso essa parou aí um pouquinho. Nós recebemos também aqui o pessoal do time do Seleção, trouxe a escalação. Já já a gente passa a escalação dos times do Seleção. Valeu, valeu, time de Seleção, pessoal do Seleção, por ter passado aí pra gente as informações da equipe que tá em campo. O time do Seleção, bola na zaga. Esse passe da zaga ali é muito importante. Olha, pediu falta, não foi falta. A arbitragem mandou seguir. A lateral para o time do Seleção cobrar. Recebi aqui a escalação do time do Seleção. Olha, uma falta dura aí. Não teve cartão amarelo. Seleção joga com 80 Cabu, 16 Bruninho, 27 Doutor, 44 Jackson, 18 Edson, goleiro, 7 Bueno, 6 Léo, 2, Alisson, goleiro, 96, Vitor, 30, Longa, 11, Rivaldo e 9, Esquerdinha. O time do São Paulo, o
Thiago, você já passou a escalação do time de São Paulo? Eu também recebi aqui a escalação do time de São Paulo. Você passou completa, né? Eu passei, são 2, 4, 5, 7 jogadores. Tô mandando para você aí. O time do São Paulo tá jogando com 10 Jean, 9 Will, 5 Azul, 2 Cletson, 8 Uderlan, 15 Lobinho, 6 Douglas, 13 Ladson, 12 Gustavo, 99 Felipe, goleiro, 1 Pedro Neto, também goleiro, são dois goleiros aí, o 99 e o número 1. Lucas com a camisa 18, 16 o Felipe, 4 Keké, 14 Maílson, 19 Fabinho e 90 o João Paulo. Olha o time do São Paulo chegando, bola na entrada da área ali, bola batida para fora, bola batida com força, mas sem direção. Agradecer aqui a audiência da vereadora Fativan, sempre acompanhando as nossas transmissões, mandando uma mensagem aí pra gente, obrigado pela audiência. A vereadora Fativan, sempre acompanhando as transmissões aqui na Livre TV. Agradecer também a audiência do vereador Marquinho da Climep, sempre ligado aqui na Livre TV, obrigado pela audiência. Marquinhos da Climep. E o vereador Vavá, também mandar um abraço aí pro vereador Vavá, que hoje estava na visita do presidente Jair Bolsonaro aqui a Paramirim. E ao final da visita, ele foi almoçar lá na Churrascaria Gaúcha, a melhor churrascaria da região. Nós tivemos muitas pessoas que estavam envolvidas no evento e foram lá na Churrascaria Gaúcha almoçar ao final do evento. Uma falta ali, muita reclamação, né? O pessoal da seleção reclamando. Autoridade da cobrança, bola batida pro gol, a bola passa entre a barreira, que chance de fazer o gol, só tava ele e a trave, viu, essa chance aí pro time do São Paulo. Se você ainda não segue a Livre TV no Instagram, arroba Livre TV é o nosso Instagram, siga a Livre TV no Instagram, lá nós vamos estar postando o resultado da partida, informações da partida, tudo que você precisa saber sobre as transmissões da Livre TV no Futset ou em outras modalidades, você acompanha. Olha o time do São Paulo chegando no bate e rebate ali, consegue tirar a zaga do time do Seleção. Chega o time do São Paulo, coloca a bola. Olha o time do Seleção, bola no ataque, bola na direita. São Paulo ali na zaga. Tira a zaga do time São Paulo, tirando. Bola batida com força, bola batida com força, bola pra fora. Apenas reposição para o goleiro do time do São Paulo. Bola na direita, bate e rebate. Thiago, que avaliação você faz desses primeiros minutos? Nós temos aí mais de 5 minutos. As equipes ainda se estudam muito, Johnson. E a gente acaba tendo poucos lances de perigo, de gol, assim, de efetivo perigo de gol. Quase que não sai. A equipe do São Paulo está conseguindo chegar um pouco mais. Mas a seleção também, o time de seleção também constrói as suas jogadas, mas acaba que fica esse jogo preso, como está nesse momento aí no meio do campo. Um jogo que tem acabado algumas vezes em falta e em outras vezes em lances que não,
não estão ainda nos dando a emoção que a gente quer, a emoção que a gente gosta. As equipes têm que se estudar nesse início, provavelmente são equipes que não se conhecem, mas esse estudo tem que, em algum momento, se tornar aí uma prática, tem que trazer algo prático para a nossa partida, algo prático para esse jogo. A gente já está aí com 10 minutos de jogo e pouquíssimos lances de... mais um lance bonito agora, mas pouquíssimos lances de perigo efetivo. Vamos torcer aí que as equipes consigam os seus estudos em prática. O Thiago, um detalhe interessante sobre as duas equipes é que as duas são aqui de Paramirim. Eu acho que elas se conhecem, viu? Um time do São Paulo aqui de Nova Esperança e o time de seleção aqui de Paramirim. Então, provavelmente essas duas equipes se conhecem. É um jogo... Acaba que o estudo é muito mais por ter essa... Opa, marcação aí dentro da área. Foi falta de ataque. Acaba que também as equipes acabam tendo que se adaptar e se estudar. Vira um jogo de xadrez mais complicado ainda. E quando você conhece o adversário, você tem ali uma ideia dos principais jogadores, das principais jogadas, de como eles levam a partida. E se você tem a sua equipe ali preparada para combater isso, acaba ficando esse jogo muito travado, muito trincado ali no meio de campo. Vamos dar aí mais alguns minutinhos para ver se sai esse gol. E é naquele mesmo sistema, Johnson, mesmo sistema da partida anterior. A partida, quem faz o primeiro gol, transfere a responsabilidade todinho para o adversário. Então, a equipe que conseguir abrir o placar nesse primeiro tempo ainda vai ter uma vantagem enorme para conseguir aí, quem sabe, no final, a vitória. No jogo passado, a gente acabou vendo uma situação um pouco diferente. Teve uma virada da equipe. Esse 90 aí eu conheço, viu? Ele saiu na última partida que ele jogou aí, que eu estava lá no campo, ele prometeu o gol, viu? Pode cobrar aí dele. Então, os jogadores, eles precisam se... Como é que eu posso explicar essa situação? Se desarmar, digamos assim, já que os times se conhecem, precisa se desarmar dessas... do que já tem de conhecimento do adversário e começar a tentar o novo, começar a tentar jogadas diferenciadas, tentar mandar a bola para o jogador de habilidade. Sempre tem, as equipes sempre têm os jogadores que são os destaques, né, os jogadores de habilidade. Ou começar a fazer como as equipes do jogo passado fizeram no segundo tempo. Passou da intermediária ali, meu amigo, é perna para quem te quer, o goleiro que se vire para segurar a paulada que vier. Foi porrada, pedrada de todo lado. E nisso a gente acabou tendo, no primeiro tempo só dois gols, no segundo tempo tivemos cinco. Então, temos aí essa possibilidade de construção, também com o uso dos tiros de fora da área. A bola na entrada da área, a bola batida pro gol. E o gol? Gol! O time do Seleção! Bola batida, goleiro no rebote. A bola caiu no pé do jogador ali do time do Seleção. Placar do jogo 1-0. Thiago. Pois é, a gente vinha falando justamente dessa rebote necessidade de tentativas. A tentativa veio, o goleiro acabou não conseguindo tirar a bola do jogo. E o jogador que vinha acompanhando a jogada pelo lado esquerdo fez o gol para a equipe do Seleção. Então, abriu o placar, jogou a responsabilidade agora no colo do São Paulo. Agora sim, a gente vai ter um jogo mais aberto, um jogo mais franco. Porque quando você passa a responsabilidade, a equipe, você joga mais leve e o adversário mais pesado. Muito bem. Vamos pro jogo. Apenas os primeiros minutos aí. Passamos de 3 minutos.
de jogo. Os técnicos não pediram tempo ainda. Cobrança de lateral com o goleiro. Olha o goleiro, perde a bola ali. Os de seleção. Faz o pé em cima da bola, rola para trás. Chega batendo o time e gol! Gol! O time do seleção! Placar do jogo 2-0. Um vacilo ali do goleiro e a gente percebeu que. Muito fácil, né? Bater essa batida pro gol aí, não foi, Thiago? A falha de ainda foi realizada na saída de bola do São Paulo. A equipe de seleção se aproveitou, marcou sob pressão já na saída, já no começo do campo. E conseguiu aí o Cabo. O camisa 80 conseguiu pegar a salva de bola, tirou o jogador que estava marcando ele diretamente. E na hora que vinha o segundo jogador da marcação, ele deu ali foi exatamente um voleio, mas não deixou a bola cair e conseguiu botar a bola no ângulo do goleiro do São Paulo. Ainda tentou ali, botou a mão para tentar tirar, mas não alcançou a bola foi realmente um golaço do Cabu. Cabu, né? Não tenho certeza da pronúncia do nome do garoto, mas fica o registro de que foi um golaço. Né? Muito bem, Thiago. Vamos aí, reclamação, jogador reclamando. Nossa, tá amarelo aí. Tá amarelo aí pro jogador. Não consegui entender o que estava acontecendo, mas já vamos reclamação. Volta pro time do Seleção cobrado, jogador da barreira. Autorizado pelo árbitro. Bola batida para fora. Houve o desvio, escanteio para o time do Seleção cobrar. Olha a bola batida para o gol e o gol! Gol! Do time do Seleção! Pedido de tempo para o time do São Paulo. Placar do jogo 3. A bola batida muito bonita, viu, Thiago? Ali a bola sem cair, o jogador conseguiu bater ainda a bola no ar. A bola correndo no fundo da rede. Verdade, descobriram a mina de ouro, né? Descobriram o caminho e estão conseguindo dominar agora a partida no seu campo de ataque. A equipe do São Paulo não está saindo nem da defesa com qualidade, não consegue trocar 3 passes. E nesse momento deve ser essa bronca que eles estão levando. O time não está conseguindo fazer as jogadas iniciarem, quanto mais chegar lá do outro lado para terminar, concluir o gol. Tomou 3 gols rapidinho aí, 3 gols em acho que questão de 4, 5 minutos. E não tem como você não desestabilizar. Agora o pedido de tempo é estratégico justamente para quebrar esse momento, para quebrar esse ímpeto do time do Seleção, do time do Seleção. E o técnico toma aí uma decisão que, ao meu ver, é bem arriscada. Ele vai mudar o goleiro e isso, na visão de quem está de fora e na visão do próprio goleiro, ele está atribuindo a culpa dos 3 gols, dos 3 lances, ao seu camisa 1. Vai entrar agora o 99. Mas ele mudar já o goleiro entrou, viu, sem ajustar ali a sua linha defensiva, deixando os jogadores livres para fazer as finalizações da intermediária, não vai mudar de muita coisa a possibilidade. Eu não sei, lógico, que seja um goleiro que faça um milagre, né? Teve um lance ali muito fácil, os 2 gols, pelo menos. Muita facilidade para fazer o gol. A bola pro time do Seleção. Repõe a bola ali o time do Seleção. Bola no meio. Toca na direita, bola cruzada pro meio. Olha a chance para bater no gol. Volta a bola. Bola batida pro gol, bola batida para fora. É apenas. É escanteio. Houve desvio ali para o time do Seleção cobrar.
goleiro do São Paulo. Reposição de bola muito rápido ali, mas a reposição não foi boa. Sai o goleiro do time do Seleção, faz o passe, bola pro meio, corta a zaga do time do São Paulo. Sofre a carga ali o jogador do time do São Paulo, é falta para o time do São Paulo cobrar. Passamos aí dos 7 minutos, tivemos um pedido de tempo. Vamos ver o que, que acontece, né, Thiago? Com esse pedido de tempo, pode ser que ajuste aí, melhore o comportamento do time do Seleção. O jogador toma bastante distância, rola a bola aqui na esquerda, faz o pé em cima da bola, faz o paredão, não consegue, pede falta no rosto, não houve nada, perde a posse de bola. Passe de lateral para o time do Seleção. Dá um vacilo ali, perde a bola, volta pro goleiro. O goleiro bate pra frente. Sobre a zaga do time do São Paulo. O jogador do time do São Paulo ali com a bola. Bateu passado, a bola foi. Lateral, mais um lateral aí pro time do São Paulo cobrar. Rebate ali, Seleção toca na frente, é lateral, é tiro de meta, já saída ali a bola com o goleiro. Placar do jogo 3-0, 5 minutos faltando aí pro final do primeiro tempo. Chega o jogador do Seleção ali fazendo a carga, é falta para o time do São Paulo cobrar, a bola já cobrada. Olha, azul domina, faz o passe, consegue, tenta virar a bola ali o time do São Paulo. Bate pro gol. A bola explode na zaga, vai lá em cima na rede, é lateral. Cobrança de lateral mal feita. A bola vai pra fora, também é lateral pro time do Seleção cobrar. É cobrada com o goleiro. Bota a bola no meio. O goleiro, bola na direita. Toca a bola pra frente, a bola vai lá em cima na rede. A lateral agora pro time do São Paulo cobrar. Vamos passar na internet para ver o que falam os nossos internautas, né? Agradecer os nossos internautas que estão participando da nossa transmissão. Muito obrigado pela audiência de todos. Fale de onde você está assistindo a nossa transmissão, qual bairro, qual cidade. Olha o time do São Paulo chegando. A bola do... passada na entrada da área, mas não tinha ninguém para chutar a bola pro gol. Bola pro time do São Paulo. São Paulo repõe a bola, bate pro gol, bate para fora. Já saiu o time do Seleção, tá vencendo por 3-0, mas tem pressa, né? Tá saindo rápido. Essa bola ali atrás. Toca a bola de calcanhar. Olha a bola para frente na entrada da área, Seleção chegando. Olha a bola na entrada da área. Balança o corpo, gira. Vai para a direita, bate para o gol, o goleiro defende. O time do São Paulo. Só tem um jogador na frente. O time do São Paulo. Bola batida para frente. É lateral para o time de São Paulo. Tem substituição ali no time de São Paulo. Tem algumas mudanças ali. O time da Seleção. Bola na direita. Bota a bola com o goleiro. Essa bola na entrada é muito perigosa. Continua a zaga. Olha o time do São Paulo, recupera. Faz o passe, mas faz o passe errado. Thiago, que avaliação você faz aí? Estamos chegando quase no final do primeiro tempo. Olha o time do São Paulo chegando. Bola para o meio. Não consegue concluir o passe. O jogador do São Paulo estava na entrada da área ali. Mais um lance. Poderia levar perigo ao time da Seleção.
cobrança de lateral. Escanteio para o time do São Paulo cobrar. Tem pressa. Já cobrança. O líder da seleção defende, já sai rapidamente jogando pela esquerda. O time do seleção, bola no meio, tocando bastante passe, faz o pivô, domina na entrada da área, faz o corte, corta um, dois, bate pro gol, bate para fora, é apenas reposição com o goleiro. A feita a reposição, o time do São Paulo tem pressa, né? Vai cair o jogo, quer pelo menos fazer um, vai virar 3-1. Pode falar, Thiago. Pois é, a equipe do Seleção fez os seus 3 gols, marcou muito lá em cima. E agora percebeu que dá para segurar um pouco mais para trás, tá? É, fazendo a sua primeira linha de marcação, já na, quase no meio da quadra, quase no meio do campo. Olha o lance! Que chance! Uma chance incrível! Só o jogador do São Paulo e o goleiro, hein? É verdade. É, pro São Paulo. Fim de jogo, fim do primeiro tempo. Thiago, conclua. Para o São Paulo, era importante finalizar esse primeiro tempo com o placar, pelo menos com a diferença menor. Não conseguiu, já finalizamos aqui a primeira etapa de jogo. E o time do Seleção vai para o segundo tempo com a vantagem de 3 gols. 3 gols. Tudo bem que no futsal, 3 gols uma diferença que a gente sabe que dá para tirar. Se tira 3 gols. Mas com a dificuldade que teve no primeiro tempo, eu acredito que nem o torcedor mais ferrenho da equipe do São Paulo esteja apostando nisso, acreditando nessa situação de tirar os 3 gols, exceto se houver uma mudança bem agressiva na questão de ataque do time do São Paulo. Não está conseguindo, a equipe do São Paulo não está conseguindo construir, não está conseguindo fazer 3 passes sem que chegue alguém ali da equipe do Seleção para fazer uma primeira abordagem. Então, o São Paulo precisa movimentar melhor, isso já ficou claro, acho que os próprios jogadores já perceberam a necessidade dessa movimentação, e isso se mostrou agora no final, quando um dos jogadores que se desgarrou, digamos assim, da sua posição, acabou chegando na cara do goleiro da equipe do Seleção. Então, é importante que se modifique toda a montagem, toda a tática que o time do São Paulo estava fazendo até o momento. Não deu certo na defesa, nem deu certo no ataque. Na defesa, sofreu 3 gols, no ataque não marcou nenhum. Então, é importante que haja essa variação, essa modificação. Tem peças, a equipe do São Paulo, como a gente pode ver aí no banco de reservas, tem muita gente, tem 5 jogadores em pé ali, mais 2 aqui, 2 centros, goleiro. Você tem 8 jogadores, só que a gente está vendo, fora os que podem estar aí treinando chutes e tudo mais, e também sejam o banco de reserva. São 3 goleiros que eles têm, né? O 99 está no jogo, o 30 está ali treinando com os jogadores. E 2 goleiros, Thiago. Tem 2 aí, tem mais 1 no banco. Ah, verdade, tem 1 goleiro. Aí chutou agora, o 30 está no gol, e tem mais o camisa 1, que foi quem começou a partida, que está sentado na primeira cadeira do banco de reservas. Então, a equipe de São Paulo precisa se refazer, precisa se remontar. Se esses que estão em campo, em quadra, são os melhores que o técnico tem disponíveis, talvez seja a hora de modificar a posição, talvez seja a hora de modificar a estratégia. Mas algo tem que ser modificado, porque não deu certo nem na defesa, nem no ataque. Sobre a equipe de seleção, a manutenção da marcação alta que a equipe está fazendo já tem sido suficiente para desestabilizar o adversário. Então,
colocar atacantes de velocidade que consigam fazer essa transição, que consigam fazer essa transição de jogadas, mesmo que de marcação ofensiva, com jogadas defensivas, vai ajudar bastante a equipe a manter o fôlego nesse segundo tempo. Não é fácil uma equipe se manter fazendo a marcação o tempo inteiro lá no gramado, no campo do adversário. Então, é importante trocar as peças ou colocar, como eu falei agora, colocar os jogadores de velocidade para fazer essa composição. Porque vai precisar correr muito nesse segundo tempo a equipe do Seleção para manter a tática do primeiro tempo. E segue aí, só que começou o segundo tempo. Você está sobre um... Muito bem, estamos de volta, começou o segundo tempo. O Thiago Macedo fazendo a avaliação aí desse primeiro tempo. Vamos agora para o segundo tempo, placar do jogo 3-0. O time do São Paulo provavelmente... Inclusive houve uma melhora, né, nos 10 minutos finais ali, depois daquele pedido de tempo. O time, ou não sei se houve um recuo aí do time do Seleção, ou se o time do São Paulo deu uma melhorada, mas a gente percebeu que o número de chances de gol pro time do Seleção diminuiu. Olha o time do Seleção chegando pro ataque, a bola bate, explode na zaga, volta a bola com o goleiro. O time do Seleção tá jogando de preto, e o time do São Paulo jogando de vermelho e branco, calções branco. Olha o time do São Paulo chegando, a bola passada, passe em profundidade ali. Chega o goleiro, o jogador não conseguiu bater. A bola ficou com o goleiro. A bola insiste na marcação ali, o jogador do time do São Paulo. O jogador do time, olha, protege. Olha o time do São Paulo chegando. O jogador do Seleção tira, dando um bico. Houve um toque de mão ali, já cobrado. Faz o lançamento. Lançamento muito forte, sem domínio ali do jogador do time do Seleção. Já cobrança de lateral para o time de São Paulo. Faz o pé em cima da bola, protege. Faz o toque no meio. Consegue evoluir. Bola batida, o goleiro chega defendendo. Escanteio para o time do São Paulo cobrar. Cobrança de lateral, cobrança de escanteio. Subiu de cabeça ali o jogador do time do São Paulo. Não foi para o gol, foi para fora. Lançamento do jogador do time de Seleção, lançamento muito forte. É lateral para o time de São Paulo cobrar. Lateral já cobrado. Toma a bola ali o time de Seleção, vai bater para o gol. Entra no carrinho ali o jogador do time de São Paulo, consegue retomar a bola. Demora para fazer o passe, não consegue fazer o passe. Time do Seleção. Bola batida pra frente. Que bola, garoto! Bola na esquerda do ataque. Tem que fechar, caralho! Time do Seleção. Time do São Paulo chegando, faz o passe. Tava pressionado ali pelo jogador do time do Seleção. Passe mal feito, bola fica no goleiro. Dribla o primeiro, dribla o segundo. Vai carregando. Pode bater pro gol, bate pro gol. E o gol. Gol. É do time do Seleção. Mais um gol. Agora 4-0. Thiago Macedo, tá fácil, hein? 4-0, o placar elástico já é goleada, né? Vai,
minha mão aqui. Isso. Olha o time de seleção tocando a bola. Aquela jogo 4-0. Bola batida pro gol, batida para fora. Já reposição ali com o goleiro. Olha o time do São Paulo, perde a bola. Desce! Olha o time do São Paulo chegando. Perde a falta, não houve. A bola fica com o goleiro de seleção. Já repõe a bola. Fala na direita. Bate. Aí fica o time de seleção. Pode bater pro gol, bate pro gol, bate pra fora. É apenas tiro de meta pra cobrança. Saindo ali com o goleiro do time de seleção. Thiago, tá na escuta, Thiago? Opa, ele volta. Opa, muito bem. Bom, olha aí, mais um gol, Thiago. Queria que você avaliasse. Pois é, essa... a equipe do seleção ampliando a vantagem, conseguindo. Ó, mais um. Opa, confundi. Achei que ainda estava no primeiro tempo. Opa, a arbitragem não marcou essa falta aí, mas não vai estentar. O que eu falo da questão da construção da jogada de São Paulo? O passe foi um passe no ponto futuro para o jogador que ia se deslocando para o ataque, mas a bola foi direto para fora. Então, isso demonstra justamente essa falta de jogadas da equipe do São Paulo, enquanto a seleção marca em cima, marca lá na frente, marca, na saída de bola já tem três jogadores da equipe do seleção. E eles não se privam de ir para o combate, de ir para um contra um. Você vê o jogador que pega na bola já tem alguém ali junto para o combate. Lógico que quando você pega um jogador habilidoso que faça alguma jogada diferenciada, vai acabar resultando ou em um drible efetivo ou em uma falta, mas a equipe do São Paulo precisa construir mais as suas jogadas. Os passes não estão funcionando, ligação direta não está funcionando e não está chegando próximo o suficiente para conseguir fazer um chute mesmo da intermediária. Isso está prejudicando a equipe do São Paulo e está dificultando para conseguir aí diminuir esse placar. 3-0 estava difícil, mas estava dentro da realidade. 4-0 agora, meu amigo. Com 20 minutos, ele tem 5 minutos para fazer cada gol. Se não sair um gol nos próximos 5 minutos, nos outros 5 ele já tem que fazer 2. Então, a matemática para a equipe do São Paulo é bem simples e tem um inimigo. O ponto está jogando contra a equipe do Vermelho. Muito bem, Thiago, fazendo a avaliação aí desse quarto gol do time do São Paulo. Olha o time do Seleção. Aliás, quarto gol do time do Seleção. Olha o time do Seleção continuando no ataque. Passa bem em cima da bola. Inclusive o time do Seleção está ficando bastante tempo com a bola lá no ataque, né? Isso é positivo, principalmente para quem está ganhando. Faz o lançamento. Faz o pivô, o jogador do time do São Paulo. Vira toda a jogada. O time de seleção continua com a bola, vira o jogo aqui na esquerda, bola no meio, carrega a bola, passa para cima da bola, bola novamente no meio. O time de seleção continua com a bola, vira a bola na esquerda, vai bater a bola pro gol, bate pro gol, a bola desvia no jogador do time de São Paulo, é escanteio pro time de seleção cobrar. Escanteio já cobrado. Bota a bola na esquerda, bola batida pro gol, batida pra fora, bate na rede ali pelo lado de fora. É apenas tiro de meta para o time do São Paulo. Fabinho, Fabinho, domina ela, antes tá de coxa, galera. Bruno, rápido. Bruninho, pelo meio. Bruninho. Olha o time do Seleção saindo ali, tocando a bola com o goleiro. Eu de novo.
põe no meio, faz o pivô. O meio time do São Paulo, protege. Volta a bola com o zagueiro. Faz o lançamento. A bola não chega ali no jogador, mas chega fazendo a falta. O jogador do time sofre a falta, o jogador do time do São Paulo. Tem mudança de goleiro aí no time do Seleção. Vamos para a internet aqui falar com os nossos internautas. Só deixando a mensagem aí, diz que vai ter gol do número 90. Olha o time de seleção saindo para o ataque, bola batida pro gol, bola cruzada. Chegando dois jogadores ali do time de seleção, mas não conseguiram tocar na bola. A bola houve um desvio, é lateral para o time do Seleção cobrar. Vai cobrado, bola batida para o gol, bola forte. Bola para fora, é apenas tiro de meta para o goleiro. O time do São Paulo está tentando, né? Placar do jogo 4-0. Fez o lançamento. Consegue dominar o jogador do time do São Paulo. Só a título de informação, passado pelos nossos internautas, esses dois times ainda não tinham se enfrentado, né? Então eles são aqui de Paramirim, mas não tinham se enfrentado. Por isso, estavam estudando bastante aí no início. O time do São Paulo, o jogador tenta passar para cima da bola ali, fazer o giro. Não consegue, a bola escapou ali. Reposição ali com o goleiro, apenas tiro de meta pro goleiro. Tá saindo aqui na esquerda. Domina, bota no goleiro. Bola, bola na direita, dá aquele chutão. A bola agora é do time do São Paulo. Volta a bola, o time de seleção vai pro ataque. Põe a bola, faz um passe, volta a bola no meio. Rebate, rebate. Já toma a bola agora o time do São Paulo. Fala, Fabinho! Domina! Joga a bola, galado! Meio bom! Mais um! A bola batida pro gol, que defesa do goleiro do time do São Paulo! Thiago, o que a gente percebe aí com os jogadores do time do São Paulo é que hoje não está um bom dia, né? Parece que os jogadores estão nervosos, tá estranho hoje. Algumas chances aí de bater pro gol, mas infelizmente eles não tiveram mesmo. Perde, eles mesmos destroem a jogada, né, isso, Thiago? Bem observado. Quando você está no dia ruim, nada encaixa, né? E nesse caso aí, não é só um, são... Opa, olha o lance. A bola desvia ali, momento, é lateral para o time de seleção cobrar. Consegue analisar justamente essa situação que você observou. Nada se encaixa, os passes não se encaixam, os chutes não se encaixam. E com isso a gente tira realmente que está no dia. Está no dia que, como dizem no popular, né, tem dia que é de noite. Tem dia que de noite é osso. Verdade, está complicado realmente essa questão aí do time do São Paulo. Bom, jogador do time do São Paulo buscando fazer o primeiro gol. Bola na entrada da área, batida para o gol, bola para fora, é apenas tiro de meta. Pedido de tempo pelo time do São Paulo. Placar 4-0, 13 minutos, pouco mais de 13 minutos para encerrar o primeiro tempo. O time do São Paulo ali discutindo bastante, o pessoal do São Paulo tentando entender o que está acontecendo. Estamos acompanhando a imagem do banco do time do Seleção, que vence pelo placar de 4-0. Thiago, primeiro, segundo tempo, o time do São Paulo continua encaixando, né? Aliás, o time do marcação... Seleção continua encaixando aí e adiantaram, inclusive, a sua marcação mais à frente agora nesse final.
Poxa. A marcação alta tem sido a tônica do jogo do Seleção. E tem sido a principal, como a gente pode classificar, assim, a criptonita da equipe do São Paulo. O São Paulo não tem conseguido completar os seus passes. Já está numa noite ruim. E você pega o adversário numa noite em que ele está realmente superior tecnicamente e que a sua tática te mostra aí superior à tática da sua equipe, a tática do adversário se mostra superior à da sua equipe, realmente fica complicado para a equipe do São Paulo conseguir reverter essa situação. E eu tinha falado naquela hora com 25 minutos, com 20 minutos, perdão, e tinha 5 minutos para fazer cada gol. Agora tem... Você viu aí, Thiago? Que chance, bola batida pra fora, só o jogador e o goleiro. Só o jogador e a trave. Olha aí, olha o lance. Bate pro gol, o goleiro defende. Bola batida ali, bola prensada. Chegou fraquinha pro goleiro. É com você, Thiago, continua. Dois vacilos seguidos da equipe do Seleção. Que o time do São Paulo demonstra mais uma vez que não tá numa noite inspirada. O primeiro lance é o jogador. Bastava ele tocar a bola, bastava ele empurrar a bola na direção do gol. Vamos. Chegada do time do São Paulo, chega o goleiro ali tirando. O time do São Paulo, cobrança do lateral, repõe. Toma a bola ali o time do Seleção. Chegada mais forte ali do jogador. Cartão amarelo. E esse jogador, essas cutas não via numeração para conferir aqui o nome do garotinho, mas ele entrou tem pouco tempo, né? Entrou, eu já, acho que é o camisa número. Ali, já vai sair de novo, já vai esfriar a cabeça no banco de reserva. Número 19, viu, filho? Recebeu o cartão amarelo. O técnico se sente assim, muito mal com essa situação, principalmente porque foi uma escolha dele colocar o jogador em campo. Então, quando o jogador passa pouco tempo e sai, lança. Cada um com o seu, sem sobra. Foi bonito, mas foi pra fora. E numa situação onde a sua equipe está inferior praticamente e tecnicamente, é literal a gente dizer que o problema da equipe do São Paulo hoje é técnico. Não estou dizendo que são jogadores ruins, não. Longe de mim está julgando o futebol de cada um deles por essa noite, principalmente porque no outro jogo que a gente acompanhou do São Paulo venceu, né, exatamente. A partida no campeonato passado, a partida que eu estava lá dentro do gramado, o São Paulo teve uma vitória e foi uma vitória boa. Olha o lance. Olha o lance, mais uma vez batido para fora, mais uma chance, só o jogador e o goleiro, viu? Essa bola cruzada na área, inclusive é a segunda vez. A mudança na postura do São Paulo, gente. O São Paulo agora está usando o feitiço contra o feiticeiro e está colocando a sua marcação lá no meio da zaga da equipe, lá no meio da defesa da equipe do Seleção. Seleção contra-ataque. Olha a bola no ataque, time da Seleção, mais uma vez a bola batida para fora e apenas reposição do goleiro, pelo goleiro. E me permita dizer, Dilson, que o time do São Paulo já está merecendo seu primeiro gol. Apecando no time. Tiveram pelo menos. Olha aí a reposição. Olha a entrega do goleiro do time do Seleção. Que chance! Mais uma bola, pelo menos umas três eu já contei aqui, viu, Thiago? Três saídas erradas. Três saídas ali. E essa, o goleiro do Seleção, eu acho que ele já jogou pelo São Paulo no momento, né? Olha aí, ele é fã do São Paulo, eu acho. O segundo uniforme do Seleção. Foi muito fácil. Eu não sei exatamente se o uniforme do time do Seleção é vermelho, porque na realidade o goleiro entregou a bola nos pés do jogador. São as únicas justificativas para ele ter essa saída de bola com o jogador adversário. Não tem como a gente chegar aqui e dizer que foi pura desatenção, não. Foi só desatenção. Ele não jogou na direção do jogador dele, ele jogou na direção do adversário. Então, olha o time do São Paulo. É um momento onde o cérebro atua no automático. Provavelmente ele
atua em algum equipe que tem aí o seu uniforme vermelho também. E nesse momento está atuando pela equipe do Celso. Olha o time do São Paulo tentando. Você ouviu aí o grito que eu ouvi? Ouvi. A torcida só faz gol se chutar. Queria ouvir isso dos técnicos, do técnico principalmente do São Paulo. Olha a bola batida pro gol, bola batida com muita força, tinha direção e ia pro gol essa bola. O goleiro já espalmou ali a bola para fora, é escanteio pro time. Defesaça. Agora, o time do Seleção não é só na defesa que tá ficando displicente, né? A saída do Seleção. Olha tá o time do São Paulo, bola batida pro gol, bola explode na zaga. O time do Seleção está displicente também no ataque. Como é que o jogador bate um lateral e uma reversão? Olha o time do Seleção chegando, bola batida com muita força, bola batida rasteira ali para fora, sem chance para o goleiro. A bola foi para fora. Olha o time do São Paulo indo para o ataque. Lateral para o time do São Paulo cobrar. Bate, rebate ali, a bola vai para escanteio para o time do São Paulo. Lateral para o time do São Paulo, já cobrado. Time do Seleção, joga a bola para cima, a bola não bate na rede, então não é lateral. Continua agora com o time do Seleção. Protege, tem que calcanhar, a bola na entrada da área, olha o time do São Paulo chegando. Mais uma. Aí, ó, que chance, mais uma, viu? Eu acho que pelo menos umas 4, 5. Olha o time do São Paulo. Time do Seleção, volta a bola pro goleiro. O goleiro bate com a bola pra frente. É lateral pro time do São Paulo cobrar. Lateral já cobrado. Volta a bola aqui. Protege, tenta fazer o passe, não consegue. Lateral agora para o time do São Paulo, lateral já cobrado. Bola no meio, faz o passe na esquerda. Domina, passa para cima da bola. Rola, para, pensa. A bola vai ali, parece que na mão, mas o juiz não deu nada. Reposição. Goleiro do time do Seleção. Na esquerda, volta no meio. Tá fazendo o passe ali, jogador do time do Seleção. Essa bola vai para fora. Faltando aí um pouco mais de 4 minutos. Teve reversão aí nesse lance. Faz a cobrança ali azul. Bola na entrada da área. Bate para fora. Jogador do time do Seleção. A bola é lateral pro time do São Paulo. Já cobrado. Bola na direita. Tu quer mais o que, Júlio? Agora, Júlio? Quer mais o que, Júlio? Bora, marca cada um seu. Um a um aí, ó. Bora, Lançou. Começa de lateral. Começa já realizada. O time de Seleção. Protege. Bate pra frente. A bola agora em cima, vai não sai. Continua com o tempo de Seleção. Vira todo o jogo. Bola na direita. Faz o corte. Vai bater com a esquerda, bateu, o goleiro encaixa. Olha o time do São Paulo. Tem mudança aí no time do São Paulo. Entrando com a camisa número 16. Bola na entrada da área, batida pro gol, o goleiro defende. Thiago, a mudança de goleiro do time de São Paulo parece que surtiu efeito, né? Pelo menos ele só levou, se eu não me engano, um gol e vem encaixando aí algumas bolas com maior segurança, né?
Verdade, tem demonstrado aí uma aptidão técnica que tem sido interessante para a sua equipe. O Seleção não tem chegado mais com a vontade, na quantidade que chegava, na quantidade de chegadas que teve no primeiro tempo, quando fez ali 3 gols. O goleiro que está agora é o que substituiu o que estava no primeiro tempo ou tivemos outra substituição de goleiro? Não, acho que é o goleiro que substituiu. Então ele chegou, ele tomou um gol, mas fez defesas importantíssimas. Fez defesas aí que demonstraram que talvez ele pudesse ter começado o jogo, né? Não sei qual é o critério. Lógico que o técnico conhece o seu time, eu não. Mas talvez seja aí a oportunidade da equipe do São Paulo trocar a sua saída de goleiro, trocar o seu goleiro inicial. Vamos aguardar para as próximas partidas, já que essa de hoje aí já está no finalzinho e, infelizmente, só um pior de São Paulo conseguir reverter a situação. Olha a bola batida, quem cobrou essa falta foi Azul. Finalzinho de segundo tempo, estamos no final do jogo, 4-0 para o time do Seleção. Fim de jogo, encerrou, acabou. Placar do jogo 4-0. Sai comemorando ali o time do Seleção. Fim de jogo, Thiago. Fim de papo, fim de partida. Seleção 4, São Paulo 0. Uma superioridade que se demonstrou aí na tática, no primeiro tempo, e que se manteve na questão técnica, no segundo tempo. No primeiro tempo, a equipe do Seleção conseguiu abrir 3-0, e não foram 3 gols que foram achados, né? A gente costuma dizer, às vezes, que o time, em uma situação fortuita, ele acha um gol. Nessa situação, nessa partida, a equipe construiu os gols que fez, conseguiu armar muito bem as suas jogadas e conseguiu, principalmente, armar muito bem a sua marcação. A marcação foi a chave desse jogo, a marcação foi o ponto diferencial que fez aí, no primeiro tempo, a equipe da Seleção conseguir abrir 3-0 no placar. O São Paulo entendeu isso, o São Paulo percebeu isso e o técnico do São Paulo jogou sua equipe para o ataque, jogou sua equipe para fazer a marcação alta, mas infelizmente não estavam em um dia não era um dia bom, não era um dia em que as finalizações pararam dentro das redes do adversário. Perderam gols cara a cara com o goleiro, perderam gols sem goleiro. Teve um dos lances que o goleiro estava vendido no lance, que foi inclusive o que eu falei, que se o jogador tivesse só botado o pé ali para empurrar a bola para dentro, um toquinho de nada, ele faria aquele gol. Ele encheu o pé e mandou a bola por cima da trave. Então, vitória merecida, vitória construída, vitória sem aperreio, sem desespero, sem nenhum momento de falha da equipe do Seleção que fosse gritante e que demarcasse uma possibilidade do São Paulo de vencer, Johnson. E devolvo as palavras já agradecendo por mais uma oportunidade e por estar aqui hoje retornando às nossas transmissões. Muito bem, Thiago, muito obrigado por sua participação ao vivo aqui conosco, foi muito importante aí os seus comentários, agradeço demais. Contarei com você na próxima semana conosco ao vivo aqui na Livre TV. O time do Seleção está indo ali para aquela foto especial. Aqui a gente vai registrar para vocês esse momento. Thiago, mais uma vez, muito obrigado. Fica com Deus e até o nosso próximo encontro. Semana que vem, terça-feira, tem mais, em terça e quarta. Opa, valeu. Muito obrigado. Terça e quarta estamos para fazer mais jogos do Futset e levar mais emoção aí para o torcedor que nos acompanha na Livre TV, no YouTube, na nossa página, no canal da Livre TV e também
no Facebook. Muito obrigado, um grande abraço e tchau. Muito bem, tivemos aí o nosso Thiago conosco ao vivo aqui na Livre TV. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Terça-feira, 9 da noite, ao vivo aqui na Livre TV. Terça e quarta-feira temos um encontro marcado com vocês. Um abraço, muito boa noite, tchau, tchau. A propaganda é a alma do negócio. Assine a livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar.